Dos braços! Sou o João Santos, venho de Biorim, do Aquis, e gostei muito de fazer esta experiência. Olá, meu nome é Nicola Carreira, vim do Porto, e gostei muito desta experiência. Olá, sou o Rui Barreira, vim do Porto, e gostei muito de vir aqui. Olá, sou o João Barbosa, vim de Aquis, e gostei muito de passar aqui à tarde.